Oi, gente! Bom dia! E como é que foi o Natal? Fala aí pra mim, conta pra mim, como é que foi o Natal? Foi bom, não foi? Ai, gente, Natal é tudo de bom. Natal é tudo de bom, você come, você engorda. Natal é tudo de bom. Passar com a família, isso que é de bom, né? Porque engordar é bom, não. Apertou. Ai, olha fazendo marido. Ele foi roubado, aí ele comprou nossa aliança. Bonitinha, né? Então, gente, engordei no Natal. Sim, engordei no Natal, gente. Quem não ia engordar no Natal? Comi umas três rebanadas. Comi a torta que minha prima fez, tipo, pavê maravilhosa. Agora, na parte de salgado, eu vou falar pra vocês que eu não exagerei. Eu comi um pedacinho assim, ó, assim, sem mentira nenhuma. Punhadinho assim de mão. Da torta que meu marido fez de bacalhau, que levava catupiry e tal, é queijo. E, gente, sério, não engordei. No dia seguinte eu comi o mesmo pedaço. Aí foi um pedacinho menor, mas mesma coisa. E no dia seguinte é que eu fui comer os doces. Eu não comi doce. Ah, minto. Comi sim. Comi a torta de limão. E não comi mais nada. Tipo assim, eu achei que eu ia comer todos os doces que eu viesse pela frente. Não, só comi e não consegui comer, na verdade. Eu não consegui comer. Enjoada. Eu falei, eita, que estranho. Assim, enjoada de doce. Sério, gente. Aí só vim comer no dia seguinte um pavê de chocolate. Meu Deus do céu, o que que era aquilo? Priminha, tô arrebenta. Também comi um pedaço assim, tá? Não vou dizer, ah, pedi assim, não. Comi um pedaço assim e único. Comi mais um pedacinho da torta da torta de limão, que era que minha avó fazia, que a minha tia aprendeu com a minha avó e é igualzinho, deliciosa. Aí comi mais um pedacinho da torta de limão e um biscoito que a minha prima faz, que é tipo um pavê, que é a coisa mais deliciosa desse mundo. Ela sempre faz todos os eventos dela. E eu não podia deixar de comer. Mas pra você ver, eu não consegui comer ele todo, eu dobrei e botei na bolsa. Vim comer no finalzinho da noite, vindo pra casa. Tipo, depois de lá eu fui pro recreio. Aí, não, peraí. Aí eu fui pro recreio. Aí no recreio, gente, sério, eu comi um pedaço de pizza, um único pedaço de pizza, porque todo mundo, tipo, já tava tarde. A gente saiu da igreja e foi pra casa do meu amigo. Quem vê no Snap, viu aí. Aí eu fui pra casa do meu amigo, não fiz snap na casa do meu amigo, mas saí da igreja e fui pra casa do meu amigo. Aí ela fez pizza, dois tipos de pizza, eu comi um pedaço assim de pizza. Sim, como é que faz a pizza? Comi um pedaço de pizza e comi três rabanadas. Pronto, gente, sério, eu achei assim, caraca, uns 2 quilos. Mas agora já tô descendo, já tô com 69,4. Eu tava com 69,7, não sei. Eu sei que agora eu já tô descendo. Hoje eu me pesei e tal. Vou essa semana ralar pra poder perder mesmo o máximo que eu conseguir pra no ano novo eu também poder comer. Aí depois, gente, o importante é isso. Você vai, mas no dia seguinte você volta. E é 2 vezes no ano só que isso vai acontecer. E se acontecer um outro caso durante o ano inteiro isolado, vai acontecer. Entendeu? Você tem uma festa, se você pode se limitar. Ok, eu tô conseguindo, gente, de boa. Eu não imaginei que eu fosse conseguir. Mas eu tô, assim, me policiando o máximo pra não ficar comendo besteira. E consegui, assim, olha, de boa. Eu não quero chegar a 70, eu já falei pra vocês, né? Então eu já tô feliz que já tá lá, 69,4, já tá descendo. Então eu tô muito feliz com isso. Agora eu vou pra academia. Como vocês sabem, eu mudei de academia. Eu vou fazer avaliação hoje. E é isso. Eu vou aproveitar e vou dar já logo malhar agora de manhã. Vai ficar ok no stream, porque sai de tarde nesse sol, nesse calor. Já tô assim, porque já tô saindo tarde, né? Que ele marcou mais tarde. Mas eu vejo se essa semana eu vou de manhã pra já chegar em casa. Ai, não precisar mais sair de casa. Ficar em casa no arzinho. Então, gente, bom que lá o ar-condicionado dele é gelado potente. Então isso já ajuda. Então, tchau, ó. Depois eu volto pra falar com vocês. Agora de manhã. Eu não tô com fome. Eu não tô com fome. Quando voltar, de repente, eu como um ovinho, alguma coisa assim. Eu mostro pra vocês. Boa segunda-feira! Oi, gente! Já cheguei da academia, tomei aquele banho. Já botei minha roupa fresquinha. Sou dessas, né? Não aguento. Primeira coisa que eu faço é sair e jogar no chuveiro lá no meu quarto. Aquele chuveirinho lá delicioso. E agora que eu vou preparar, assim, a comida. Mas preste bem, porque a minha mesmo eu vou comer isso daqui. Minha tortinha, gente. Tinha rende, hein? Caraca! Pois é, mas tá uma delícia ainda, perfeita, é o que eu vou comer. Deu uma beliscadinha no pudim de coco. E hoje eu fiz a minha avaliação. E não estava com 70, 69 e pouco.
viu alguma coisa. Ah, na hora ele tava pesando lá. Mas show. Show, show. Show, muito feliz. Porque eu nem cheguei a um dia. Por isso que eu quero correr atrás pra no ano novo. Ficar ali, né? Pra ganhar um quilo de. Eu quero ver se eu perco uns 3 quilos essa semana. Será que eu consigo, gente? Pelo menos, que é pra. Se eu ganhar, ir pra 68, não quero chegar de novo a 70, não quero. Mas eu já engordei um pouquinho antes, né? Antes do próprio Natal. Então, vamos fazer o quê, né? Final de semana, gente. Natal. É assim mesmo. Tô feliz, tô feliz. Na verdade, pra vocês, vai estar como se fosse 2 quilos, porque como foi no sábado, eu engordei antes, né? Então, aí não. Eu contei do dia, da hora que eu saí de casa pra lá. Tava com 68,7. Aí eu, ui! Mas como eu falo, eu tô ali na balança, tá tudo certo, eu tô feliz. Eu não quero mais chegar a 70 quilos, não quero. Esse número 7 não me pertence mais. E pra isso a gente tem que correr atrás, né? E eu tô correndo, gente. Então, gente, vou deixar. Que daqui a pouco acaba a bateria disso. Eu vou desligar aqui e depois eu volto com vocês. Na verdade, eu não vou nem voltar, gente. Olha o que eu vou comer agora. Vai ser isso aqui, tá? Eu não vou nem voltar. Vai ser esse quadradinho mesmo. Não vou nem voltar. Mais tarde, quando eu for comer alguma coisa, eu chamo vocês. Beijo. Bom dia, gente. Bom dia. Hoje eu tô naquele jejum intermitente. Tô só na água. Vou tomar um cafezinho, que pode tomar chá ou café. Tomar um cafezinho e vou preparar o almoço aqui do povo. O arroz já tá pronto, tô pegando. E vou fazer a galinha que meu marido gosta, que ele me pediu hoje. Gente, olha isso. Eu botei. Coloquei pra descongelar ainda agora. O calor tá tão grande, tão infernal, que o negócio de descongelar foi assim. Não se preocupa não, bota pra descongelar aí. Ele quer que eu faça na maionese e no sazon. Uma delícia. É isso, gente. Vou aqui fazer o almoço. E tomar um cafezinho. No café com leite de coco. E vou botar um pouquinho de canela. Tá, Vaninha? Beijo, amiga. Ah, gente. O cabelo hoje tá nojento. Então não reparem, não, tá? Reparem sim. Quando a gente fala é que o povo repara, né? Então. As pessoas. O vlog não está cagado. O vlog está sendo exatamente do jeito que vocês estão vendo. Se eu não venho é porque eu não comi nada. Se eu venho é porque eu comi. Então, tipo, se eu não tô com fome, eu não tô comendo. Só que eu vou acrescentar como a minha amiga Kátia falou, que ela tá estudando no Nutri, ela falou, Márcia, que eu não preciso parar com a minha dieta da carbo, mas que quando eu for malhar, eu incluí banana ou batata doce com aveia ou mingau de aveia, algo assim. Então, ó, valeu, Kátia. A bananinha com aveia, com certeza. Já tem um monte de bananinha ali até, comprei ontem. Então é isso. Ai, gente, e a minha caixinha da Gluten Free chegou. Só que eu vou cortar, porque como eu entrei pra esse lado do carbo, eu vou tirar, porque tem pães, tem não sei o que, então eu vou cortar. Vou eliminar daqui a pouco, vou ligar pra lá, vou dizer que vou cancelar. Mas pra quem quer continuar nessa dieta também, é legal, porque é um monte de coisa sem glúten, então é show, tá? Ó, o cafezinho. Nesse café contém café. Preto, até aqui assim, aí o resto eu joguei leite de coco, um pouco de canela, e tá divino. Ai, o gostinho do café, hein? E aqui eu tô fazendo as batatas pro marido e Yasmin, vou fazer purê. Também vou fazer feijão, que a Yasmin tá querendo comer feijão, era feijão pra minha filhota. Então tá, gente, é isso, a cara da pessoa que acordou ainda há pouco, é verdade. Com quase 11. Mas eu acordei cedo, fui dormir de novo 9 e acordei 10, uma horinha a mais. E hoje à tarde eu tenho a minha esteticista, que ano de 2017 ela vai continuar comigo. E depois academia. Oi, gente, olha como a pessoa chegou da academia. Totalmente suada. Tô fazendo jejum intermitente, tô gostando pra caramba. Malhei, não perdi as forças, gente, como o povo diz. Não, nada disso. Tô tranquilinha, não tô nem com fome. Não sei se é porque a gente põe aqui dentro que não, né? E eu tô tão tranquila. Graças a Deus. Então hoje você já viu que não vai ter muito o que vir mostrar, né? Jejum intermitente. Só daqui a pouco
Um cafezinho, um chazinho, água, vou beber agora. E vou tomar meu banho, gente, lavar minha cabecinha. Beijo. Oi, gente, a pessoinha aqui já tomou o banho dela, já tá relaxadíssima. E vou tomar agora, ó. Vou tomar um chazinho. Tô no jejum intermitente, tô feliz da vida. Já baixei 200 gramas, já fui pra academia, já fui pra esteticista. O negócio aqui tá... Barriga é negativa, gente. Ano 2017. O ano pode não estar tão bom, não sei como é que vai estar, mas eu te garanto que eu vou fazer o meu ano ficar bom. Pelo menos na parte estética, eu quero muito. Então vamos lá, gente. Eu vou tomar um chazinho, tá? Já botei água ali pra esquentar e eu que vou tomar agora à tarde. Beijo. Bom, gente, como eu falei, eu tô no jejum intermitente. Só que o jejum intermitente, ele pode parar a hora que você desejar. Eu tô indo pra lá. Então, assim, a hora que eu aguentei foi até agora, já são 9, 10 horas, eu acho. Então eu já fiquei o dia inteiro sem comer, só tomei o cafezinho que vocês viram. E agora eu vou comer um ovo com queijo, porque eu preciso comer. E vou continuar na dieta do carbo, né? Perdi 200 gramas. Não sei se eu perdi mais, eu vou lá olhar e depois eu volto pra contar pra vocês. Então, foram 200 gramas mesmo. Vamos lá, vamos correr atrás. Amanhã... volto pro jejum intermitente até a hora que me der a vontade de comer, entendeu? Vontade realmente de comer. Porque como eu falei, a gente tem que observar se é vontade de comer ou se é sede. Eu agora tô com vontade de comer. Eu quero dizer, porque as pessoas começam a comentar, né? Ah, você não tá comendo, mas eu vou até onde eu realmente consigo, gente. Sempre foi assim. Só que agora eu faço com cautela. Tipo assim, ah, eu tô indo até aqui... E na hora de comer, eu vou comer a low carb, eu vou fazer a low carb. Eu vou comer carboidrato, entendeu? É isso que é a diferença. Antes eu fazia isso e comia besteira. Na hora de comer, em vez de eu comer uma coisa certa, uma coisa mais saudável, não. Eu ia comer besteira, chocolate, colocar o queijo. Pronto, vou comer, gente, tá com fome. Essa é a minha janta, tá? Ó, um ovinho com queijo. Jesus Cristo, hoje é quarta-feira. Vou te dizer, que calor é esse dos infernos? Tô falando assim, porque de dentro pode ser, gente. Calor, que calor, que calor, que tudo que tu faz te deixa um calor, sabe, desesperador. É desesperador, pra mim tá sendo desesperador, por isso que eu só fico no meu quarto. Meu quarto mesmo desligado, ele fica gelado, porque eu mantenho fechado, o chão fica super geladinho. Mas tem hora que não dá, né, que você tem que vir pra cozinha, não tem jeito. Você fica linda assim, ó, com esse cabelo tudo preso, não tem jeito. Tomar um cafezinho. Tô no jejum intermitente, como eu falei, essa semana inteira vou ficar no jejum intermitente. E vamos ver no que dá. Já perdi, gente, 700 gramas. 700 gramas. No caso, eu perdi 400 gramas de ontem para hoje. Ai, que coisa fofa. Gostei. Então agora eu vou fazer meu cafezinho, que vocês já viram ontem. Exatamente aquilo, vou tomar e assim vamos. Como é que café no calor é quente? Mas tá bom assim, entendeu? Cafezinho e chazinho e água, bastante água. E à noite eu como alguma coisa se me der fome, como ontem. Já são 11 horas. Beijo. Eu gosto quando tá assim, né? Porque esses cafés expresso, ele fica bonita a cor, né? Sobe a espuma, fica lindo. Ai, o cheirinho também é delicioso. De leite de coco e canela, porque pra descer bem aqui o leite de coco que sobe, aí a gente faz a mágica. O que foi, Vim? Bem, eu vou tomar meu suco. Show. Então, gente, a pessoa está esbecando porque vai à praia e eu quis compartilhar com vocês como é que eu estou hoje. Tá usando, olha isso. Gente, como que
Isso aqui, meu, diminuiu. Vocês não têm noção. Aliás, vocês estão tendo, né? Tô vindo mostrando pra vocês, vocês estão tendo noção. A minha barriga já tá fazendo isso aqui, ó. E eu vou sugar ela, gente, dia 7. Eu vou fazer a criolipose e depois eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Então eu tô tratando com a Lipistabil a lateral. Aqui eu vou tratar com a criolipose. Então dá pra ter mais ou menos uma noção. Eu vou ver se eu coloco silicone, gente, sim. Depois que eu conseguir o meu peso ideal, aí eu vou colocar o silicone. Mas por enquanto, não. Por enquanto, eu quero essa região aqui, entendeu? Então é isso. Galerinha, vou à praia. Em plena quarta-feira, tô indo pra praia, gente. Sério. Quarta-feira. Não, gente, porque tá escuro. Melhorou. Quarta-feira, Marcinha indo pra praia. Só eu mesmo, né? E vou depois das 5. Gente, tá muito sol. Tem praia pra todo mundo. Tá muito sol. Gente, outra coisa que eu reparei que diminuiu muito em mim foi o meu narizinho. Que vou descontar, hein? Bichinho, quando o Marcinho engorda, é a primeira coisa que aparece. Ai, é tão bom emagrecer. Então é isso, gente. Relato. Oi, gente. Olha isso, gente. Vocês vão conseguir ver como eu tô transpirando. Já tomei banho. Não adianta, né? Não adianta mesmo, porque Rio de Janeiro hoje é catástrofe, tá demais, tá muito quente, acho que é o dia mais quente do ano, é hoje. Jesus Cristo amado, como é que eu tô. Gente, é isso. Não sei nem se dá escova nesse verão, não vai dar não, vai dar não, tá demais, tá demais, tá demais. Bom, gente, ontem eu vacilei e vou mostrar pra vocês. Olha, já mostrei no Snap meu motivo da vacilada. E, gente, é maravilhoso. Eu não me liguei que ontem eu fui pra uma praia. Ontem eu fui parar na praia. Ontem foi. Gente, ontem foi quarta-feira. E hoje é quinta. Ontem eu fui parar na praia, noitinha, foi maravilhoso. O maridinho convidou, vamos pra praia, uma noite mesmo. Daí a gente fica lá, refresca. E a minha água tá enchendo aqui, pra vocês estão vendo barulho. E refresca, e é, né? Aí fui. Aí na hora de jantar, a gente foi jantar no galeto, gente. Galeto, frango, porque fica certinho. Quando chegou. Aí a gente deixou o carro no estacionamento do Pão de Açúcar. Daí a gente fez compras pra poder ficar isento. Na verdade, não fica isento. A gente pagou R$ 15. Foi como deu cento e alguma coisa, ficou aboninho 27 e poucos reais. Então, a gente comprou sorvetes. Aí a gente comprou um de chocolate e eu comprei esse daí, que é coco queimado. Tostado, nome. É coco da Malásia. Que delícia, gente. Peraí que meu telefone tá tocando. Maria dizendo que vem. Vamos só. Bom, gente. Gente, eu comprei o coco, né? Que pra melhorar a situação. Tipo assim, não ficar com tanta consciência. Aí a pessoa pegou o quê? Coco. Coco da Carbopote. Mas mesmo assim, gente. Você sentiu o açúcarzinho? Você fica meio inchadinha. Mas tá bom. Eu não fiz, tipo, falei comi sem querer, não foi sem querer, foi por querer, porque eu quis comer, entendeu? E eu tô tranquila, foi algumas graminhas, então isso a gente tira de letra. E eu tinha ficado de jejum o dia inteiro, né, gente? Dá pra compensar um pouquinho também, né? Mentira, não tem que não. Tem que ficar de jejum e ficar de jejum. Mas hoje eu tô de jejum e hoje eu não vou sair, pelo amor de Deus, não. E eu preciso ficar com esse jejum, porque. Galera, o ano novo tá chegando, meu vestido tem que ficar perfeito. E vai ficar. E agora eu vou ficar aqui na lerê, porque nesse calor, no, na cozinha, né? Mas vamos lá, preparar logo os bifes do meu marido, da Yasmin. Eu quero batata frita, vou fazer logo a batata frita e tá tudo certo. Depois eu volto pra falar com vocês. Eu não vou almoçar, eu tô de jejum na água. No café, gente, eu não vou beber café, porque café tá calor. Chá, tá calor. Só se fosse chá gelado. E chá gelado? Não, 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 não. Então é isso.
Oi, gente, já são 1 hora da manhã. Eu cheguei à meia-noite e meia em casa da praia, sim, que eu sou dessas. Eu tô expondo gelo, porque a água virou gelo. Não tem problema. E eu sou dessas. Chegamos agora, gente. Olha a hora que a gente chega da praia. Ai, lavei meu cabelo com alce, que muita gente conhece, né? Já tá vendendo bastante aqui. Eu comprei a primeira vez em Orlando, amei esse shampoo. Só que quando eu fui pra Orlando, eu não trouxe. Eu falei, ah, no final da viagem eu vou lá e compro pra levar pra casa, porque era 5 dólares. E aí eu falei, opa, e 1,03. E só veio embora e esqueceu. Aí minha amiga foi, aí eu, traz pra mim. Aí ela me cobrou 140 ou 150, alguma coisa assim, uns 3 do Muxa. Agora meu amigo veio, meu amigo não, irmão da minha amiga veio e trouxe o kit por R$ 100. Comprei dois, mas já me pediram e eu repassei. Mas eu vim aqui só mesmo pra falar que eu comi peixe empanado, comi peixe, porque a pessoa já tava o dia inteiro sem comer, porque eu fico no jejum intermitente, chegar de noite e acaba comendo besteira. Porque não pode sair, gente. Não pode, porque não tem opção, entendeu? O povo tá comendo aquilo, eu vou comer outra coisa. Não tinha nem outra coisa pra pedir no meio da praia. Então foi isso. Então foi isso. Minha água ficou lá no quarto e agora tá quente e só ia ser daqui no congelador. Meu. O calor tá tão grande, gente, que já tá derretendo. Né não? Beijo. No caso já é sexta-feira. Mas como eu digo, gente, sexta-feira só é amanhã de manhã quando eu acordar. Beijo. Oiê! Então, gente, a pessoa vai comer uma tortinha agora. Calma, gente, calma. Tortinha que eu fiz, ó. Vou comer agora. E ó, tá rendendo. Também só tem mais um pedacinho desse tamanho. Eu fiz muito grande só pra mim comer, né, gente? E agora eu vou fazer preparar o almoço da Yasmin. São 3 da tarde, mas o calor tá demais. E a gente não tá nem a fim de comer, mas tem que comer, né? E eu ia fazer o jejum intermitente, só que eu. Olha o espinho, olha o trambuquinho que aparece hoje. Amanhã é ano novo, véspera de ano novo. Tudo bem, tá pequenininha assim, tá bom, né? E agora, vou comer essa tortinha. Vou fazer pra Yasmin o frango. São 3h20. Então é isso. É a hora que. Primeira refeição minha hoje do dia. Tá? Aquele pedacinho. Ah, deixa eu mastigar. Um pedacinho de. Da torta. E agora tô comendo esse snackzinho assim, que é. Coco. Muito bom. É como docinho, mano. Então fica dando bastante tempo. Não vou comer mais nada até. Assim, só mais tarde. Esqueci de comer. Eu tô conseguindo ficar muito tempo sem comer. Muito bom. Beijo. E sem comer, sem fome, né? Ah, vou ficar sem comer. Não, não faço isso não. Tanto é que hoje eu ia fazer jejum intermitente, mas me deu fome. Eu falei, então vou comer. Isso prova que eu não tô fazendo, né? É isso. Gente, a pessoa acabou de sair do banheiro. Ah, tem que contar tudo pra vocês, né? Acho que foi embora todo. Porque foi assim, piriri. Então, assim, foi embora tudo que eu comi ontem do peixinho. Foram 900 gramas. Eu voltei, vocês sabem que eu voltei dois números e tal. E eu tô com 68 gramas. Tá bom, gente. Ai, meu Deus. Ainda tem um ano novo, né? Pra vir amanhã. Mas aí amanhã ainda vou tentar baixar. Se eu não conseguir, tá bom. 60, entre 69 e 68, tá bom. Não quero chegar a 70. E agora eu vou comer com um aipim. Vou comer um aipimzinho. Um só. Só pra não dizer que eu não comi nada. E eu vou encerrar aqui porque eu não comi mais nada. Agora é só, ó, o dia inteiro. Até porque, gente, tá muito quente. Tem que tomar muita água. Eu sei. Esse aqui é um só, tá, gente? Aqui soltou. Ó. Eu botei um pouquinho de manteiga, no caso com sal, mas botei bem pouquinho, vocês podem ver. Ó. Eu usei essa daqui, mas eu quero comprar sem sal. Porque, né, precisa de um detalhezinho. Ô, gente, aqui acaba a minha semana. Meia cagada? Não, não tá cagada, gente. É porque agora eu como assim, eu como pouco. Você pode comer muito, mas eu, Márcia, não faço muita questão de comer muito. Então, agora quando volto a comer, comer, é comer low carb, comer comida de verdade, pra poder. É, antigamente eu comia pouco, mas quando eu ia comer, comia errado. Então,
engorda, né? Agora eu não tô mais fazendo isso. Ai, tão feliz que minha sobrinha teve aqui agora e falou que meu braço tá fininho, que eu tô muito mais fina do que se vê nos vídeos, se vê nas fotos, então fico muito feliz. Então, gente, é isso. Se gostou dessa minha semana meia maluca, dá aquele gostei. Não esquece de comentar alguma coisa que vocês quiserem. Muito obrigada a Monteiro, que me deu a sugestão de poder comer a bananinha antes de ir pra malhar. Tô fazendo isso, tá? Um beijo. E como é que vocês foram de fim de ano? Me contem. Botem aqui embaixo. Beijo. Tchau, tchau.